As provas estão transcorrendo normalmente, com tranquilidade. Foram iniciadas exatamente às 8 horas e nós tivemos apenas a ausência de 3 candidatos. Em Alegre, nós tivemos a inscrição dos candidatos para o curso de agronomia, 36 candidatos. E desses candidatos que se inscreveram em Alegre para fazer a prova em Alegre, como eu disse, apenas então um fez a opção para fazer a prova em Vitória e nós tivemos então 3 ausentes, um total então fazendo prova hoje de 32 candidatos.